Adriana, hoje estamos aqui para... Já oficializamos, né, nossa união. Não é de hoje, né? Começou há 16 anos atrás. Hoje a gente está comemorando esses 16 anos. Tivemos muitas histórias, se fosse hoje falar aqui, a gente ia ficar muito tempo. Tivemos muitas coisas bonitas acontecendo com a gente. Tivemos um filho que a gente sonhava e não conseguiu ter. Não saiu de nós, mas foi feito para nós. E hoje está convivendo com a gente. Quero te agradecer nesse tempo aí que a gente está convivendo, que você só me trouxe alegrias, coisas boas. Hoje tivemos a bênção que faltava de Deus e nem precisa melhorar, é só conservar como a gente está vivendo, que está bom demais. Te amo, meu amor. Quero aproveitar esse momento também para agradecer todos os nossos convidados, os que estão aqui com a gente hoje para fazer essa festa. Um agradecimento muito especial para esse pessoal que está aqui e está trabalhando nessa festa, fazendo acontecer, fazendo a janta, fazendo todo esse trabalho, que sem isso a festa não aconteceria. Então, quero que vocês saibam que cada um que foi convidado tem um lugar especial aqui em nossos corações. E que aproveitem bastante a festa, que a partir de agora é só festa.